Devido à enchente que afetou cerca de 300 famílias em Cacoal, a prefeitura publicou um decreto declarando situação de emergência. O documento prevê medidas de enfrentamento à situação que instaurou pela cidade. De acordo com o prefeito Adailton Fúria, as enchentes afetaram aproximadamente 20 bairros da zona urbana da cidade, além de 7 linhas rurais. Pontes e bueiros ficaram danificados ou destruídos. As áreas mais afetadas foram isoladas para evitar acidentes. É, gente, o desespero é grande, tá? As pessoas tentando salvar o pouco que pode, já demos uma viagem já, caminhão e vamos dar outra. Só Deus mesmo, tá? Chuvas caíram em Cacoal e regiões adjacentes sem parar desde as primeiras horas da última sexta-feira. A grande quantidade de água causou a elevação repentina dos rios Pirarara, Salgadinho, Tamarupá, Riozinho e Machado. De acordo com a Defesa Civil, as réguas que medem o nível dos rios foram completamente cobertas pela água, dificultando o processo de medição. O transbordamento dos rios já deixa cerca de 200 famílias desabrigadas e 100 desalojadas. A prefeitura disponibilizou a Escola Municipal Luiz Lenze no bairro Floresta para auxiliar as famílias afetadas. O decreto de emergência autorizou a mobilização de todos os órgãos municipais para atuarem no auxílio aos moradores e na reconstrução da cidade sob orientação da Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa Civil. Também ficou aprovada a convocação de voluntários para reforçar as ações de apoio e organizar campanhas de arrecadação de recursos. O documento autoriza ainda que, em caso de riscos eminentes à população, os agentes estão autorizados a entrarem nas casas para prestar socorro e utilizarem de propriedade particular, assegurando indenização por possíveis danos.